ele cria, no Revit a gente chama de família isso. Ele cria uma família dessa informação, multiplica ela pelo projeto. Ela tem um nome, ela tem uma dimensão, ela tem as propriedades físicas dela, que você pode, se for de concreto, você pode dizer o MPA, pode dizer a ferragem dentro dela, não tem problema nenhum. E no final você pode gerar uma tabela perguntando, ó, quero saber todos os pilares do projeto, como é que funcionam, o andar que nasce, o andar que morre, você define isso tudo para ele. Eu, como arquiteto, uma parada que eu nunca gostei, que eu geralmente quando eu dou aula, eu falo isso para todo mundo, tem mais de 10 anos que eu não uso AutoCAD, eu nunca suportei no AutoCAD digitar texto, cara. Fazer textozinho no AutoCAD, contar, fazer tabelinha, eu nunca suportei isso. No Revit, fazer uma tabela de vãos, que na arquitetura a gente tem que fazer, de porta, de janela, disso tudo, é entrar num comando, pegar a portinha, dar OK. Eu vou mostrar para vocês que eu vou abrir um modelo em Revit para poder... Oi, boa noite. Eu sou Jéssica, arquiteta da Força Aérea Brasileira. Lá na minha empresa, a gente adquiriu todos os programas do sistema BIM, da tecnologia BIM. Só que existem ainda algumas disciplinas que se mostram com uma dificuldade de começar a trabalhar no programa, no caso Revit MEP, que são instalações. Eles alegam que o programa ele não atende quanto à normativa brasileira e quanto a cálculo. E isso está dificultando muito a gente trabalhar com essa interdisciplinaridade. Eu me pergunto, realmente ainda precisa haver modificações nesse programa do Revit MEP ou estrutural, ou é uma cultura deles que ainda está de resistência? Duas coisas. Primeiro, o mais importante é o seguinte, a parte de dimensionamento da parte de instalações elétricas, principalmente que é o mais complexo, não tem. Mas a gente entende o seguinte, a gente que eu falo é, olhando como o dono do negócio. Eu falo, poxa, tudo bem, a instalação vai ter que fazer a modelagem no BIM e vai ter que fazer o dimensionamento no AutoCAD através das aplicações que ele já trabalha lá, os recursos que ele tem. Mas todas as outras disciplinas, toda a modelagem, todo o meu modelo com todas as disciplinas embutidas dentro dele é muito maior do que uma disciplina que não dimensiona, que eu vou ter que fazer isso duas vezes. Sim, e tem mais. A modelagem das instalações é muito rápida, não é complexa. Então, o tempo que se demora para fazer isso é desse tamanho. Depois que ele faz as primeiras modificações, é muito rápido também. E isso interessa para a construção, que o custo do risco em relação às interferências é muito menor. Lógico que o projetista de elétrica vai falar, porra, vou ter que fazer duas vezes isso? Por mim, sim, vai ter que fazer, porque o negócio não é da área de projeto de elétrica, o negócio é do dono. Ele, olha, eu vou ganhar se todo mundo fizer em BIM. E essa é a percepção. A elétrica vai ter que sacrificar um pouco até o dia que tiver o dimensionamento dentro dele. Tá? Na parte de ar-condicionado é perfeito, porque a norma é igual a de fora e veio para cá, então dá para fazer tranquilo. Na parte de elétrica, a gente tem esse problema de bifásico, trifásico e tal. Na estrutura, é só padronizar. Como nós não temos uma norma amarrada para isso, a gente não tem como virar para a Autodesk e falar, ó, põe isso lá dentro. Não tem como. Mas tem como você configurar isso tudo. Por isso que já existem pessoas hoje no Rio de Janeiro que trabalham com projetos de estrutura e que usam Revit Structural sem o menor problema, porque ele é padronizado. Tá bom? Dentro da Hidráulica já tem uma mapoteca da Tigre, de água e esgoto, tá? Também já tem isso disponível na tecnologia BIM, especificamente no Revit, né? Só para dizer outra coisa importante também, a gente vai fazer agora em maio um treinamento que vai vir um doutor lá de Portugal com a tecnologia robô. Tá? A tecnologia robô é a tecnologia de dimensionamento de cálculo estrutural da Autodesk. Mas a gente vai focar especificamente no que está de acordo com as normas, que é a parte de metálica e ponte. A gente vai falar sobre isso. Tá? É um treinamento muito legal, dado por um profissional que já fez diversos projetos, além de ser um doutor na Universidade em Porto também. Tá? Para a gente andar mais um pouquinho mais rápido, o Sérgio, tá? Vai ser em maio. Eu não sei a data certa. Acho que a Desirê, se a Desirê estiver aí, ela pode informar. 8 de maio, né?
Mas depois manda um e-mail para a gente, tá? E a gente passa essas informações direitinho para quem estiver interessado. Bom, Sérgio vai fazer uma apresentação para você direto na aplicação da tecnologia BIM para a infraestrutura, usando algumas aplicações que ele vai falar quais são as aplicações, mas focando no civil 3D, né, Sérgio? Bom, boa noite, meu nome é Sérgio, Sérgio Zahaldi. Eu vim mostrar aqui o Civil 3D para vocês, que é o software de BIM, tá, da Autodesk na parte de infraestrutura. Como o Civil ele é muito abrangente, eu não vou ter como mostrar muitas ferramentas dele. Eu foquei em alguns arquivos, tá, que eu vou mostrar como é que a gente manipula essa parte de terrenos no Civil. Vou mostrar também a parte de tubulação dentro do Civil, tá? Ele tem a parte de toda a parte de drenagem, esgotamento sanitário também, e até a parte de tubulação por abastecimento através de bombas também, tá? E tem também toda a parte de projeto de estrada, geométrico também, que ele faz, com toda a parte de cálculo de volume, seções transversais, etc. Então, tem alguns arquivos prontos. Eu sei que nosso tempo é curto, em torno de 20 minutos aqui, e eu termino isso aqui, tá, a nossa apresentação. Então, eu vou começar com um programinha, no caso, do Civil 3D. Tá? Eu estou com a versão 2014 do Civil. Ele é bem parecido com o AutoCAD, porém, ele tem as ferramentas dele. Tá? Então, por exemplo, aqui é um arquivo que eu tenho pronto de um exercício que a gente fez numa aula de um cliente nosso, que era para trabalhar com a parte de barragem. No Civil, você pode trabalhar com quantas superfícies você quiser. Superfície a gente chama terreno. Você tem um terreno levantado e eu posso ter os pontos de sondagem e criar uma outra superfície e assim sucessivamente. Então, eu posso ter quantas superfícies eu quiser e quando eu fizer o meu projeto, eu sei o quanto de volume eu estou cortando de cada camada dessa superfície. Tá? Então, eu posso ter terreno natural, rocha, etc. E depois eu saber o quantitativo de corte de cada um desses. Tá? Isso aqui é um arquivo que, no caso, já está pronto. Tá? O que eu fiz aqui? Eu tenho esse meu terreno aqui, que na realidade ele está duplicado, é o mesmo terreno que eu copiei 5 metros para baixo, só para que eu tenha duas superfícies e faça um cálculo de volume cortando duas superfícies diferentes. Aqui no meu perfil, tá? Esse perfil aqui, então eu tenho, ó, as duas superfícies. Uma primeira superfície de nome rocha e a segunda superfície primeira, que é o meu terreno natural. Aqui em cima, no caso, é o alinhamento da minha barragem, essa linha magenta, tá? E a partir daqui vai ser totalmente aterro. O que, que eu tenho aqui? Duas ensecadeiras, né? Aqui um canal de desvio enquanto vai ser construída a minha barragem, tá? E o meu terreno em si. Se eu quiser dar uma olhada nisso em 3D, né? Todo Civil, o software, você trabalha totalmente ele nativo em 3D, você não desenha nada em 2D. Tá certo? É que nem o Revit também. Totalmente você desenha tudo em 3D, não tem nada 2D. Simplesmente o 2D é a documentação que ele vai gerar para você, que você quiser daquela vista. Então aqui primeiro eu tenho o meu canal de desvio. Tá, vamos pegar uma vista aqui razoável. Ó. Aqui tá bom. Tá, então eu tenho o meu canal de desvio daquela barragem. Tá, então eu vou ter que desviar o leito do rio, enquanto eu vou construir isso aqui. Tá? Então, o que, que eu tenho? Eu tenho aqui o meu canal de desvio, no caso aqui, o traçado do meu canal de desvio, a rampa e o comprimento dele, a rampa e o comprimento. No caso, nesse trecho aqui, primeiro, eu estou cortando terreno natural. Nesse segundo trecho aqui, bem maior, eu vou estar cortando rocha, porque daqui para baixo é o meu terreno rocha. E nesse pedaço final, eu vou estar cortando o meu terreno natural novamente. Então, aqui em cima, eu já tenho o cálculo de volume de escavação em rocha, tá? E em solo natural do meu canal de desvio. Então, eu posso ter quantas superfícies eu quiser, eu faço o meu traçado, e ele vai fazer o corte e eu vou ter o cálculo de tudo isso. Tá? Aqui, no caso, as seções transversais também do meu canal, com as duas superfícies, a superfície superior de terreno e a superfície de rocha. Tá? Todas as seções transversais dele prontas. Aqui também um quadrinho de curvas do meu alinhamento, tá? No caso, o traçado do canal de desvio. Tá? E aqui embaixo eu tenho o gabarito que a gente usou. Então, ou seja, com esse gabarito aqui dentro do Civil, você pode criar a forma que você quiser para você fazer o seu corte no seu terreno. Tá, okay? E vendo isso pronto, né? Primeiro só o terreno, o que a gente tem é isso. É o meu terreno. E depois eu tenho
ele com a minha barragem. De um lado, a gente usou banquetas, defino a altura que eu quero e a largura e declividade delas, e do outro lado não. Tá? E aqui está exatamente o gabarito da banqueta. De um lado eu tenho, do outro lado eu não tenho. Tá certo? E todo o meu cálculo também está ali. Vou fechar esse arquivo, não salvo. Eu tenho outro arquivo aqui que eu vou mostrar duas coisas. Primeiro, a rede de tubulação e a parte também de projeto geométrico de estrada. Tá? Aqui, no caso, eu tenho um traçado, que é um alinhamento, tá? Já no padrão brasileiro, estaca 0, 25, 50, pode ser a cada 20 metros, você escolhe. Aqui os pontos geométricos, né? Tangente espiral, espiral curva, né? Depois curva espiral e espiral tangente. Então, tem todas as informações e aqui embaixo o meu perfil. Em cima do perfil tem a cota do grade também com as informações de rampa, as informações das curvas verticais também, tá certo? E aqui embaixo também todas as informações que eu quiser colocar ali do meu projeto. A elevação, cota do corte, cota do aterro, cota do grade, todas essas informações a gente pode colocar e disponibilizar aí. Feito isso, o meu gabarito, eu crio agora o gabarito de como vai ser a minha pista. Eu tenho pista de um lado, calçada, acostamento do outro lado e etc. E aqui eu tenho já o meu projeto pronto, tá certo? Deixa eu cancelar aqui. Tá, então, onde eu tenho na borda verde é aterro e corte também. Então aqui, ó, tô em corte, tô fazendo um aterro no meu projeto. Bastante aterro, bastante aterro. Vamos pegar uma área de corte, ó. Aqui eu tenho uma área de corte, tá? Então eu já tenho aqui o corte do terreno, tá? Então você já tem visualmente na borda, se está verde é corte, se está vermelho é aterro, tá? O que, que eu posso fazer aqui agora? Eu já tenho o meu projeto, o meu traçado, as minhas seções transversais. Eu preciso gerar a documentação 2D de cada seção transversal daquela. Então eu tenho aqui as seções e preciso desenhar isso. Você imagina você desenhar isso no AutoCAD, né? Os desenhozinhos, tudo line, né? Linezinha, linezinha. E você precisa de toda essa documentação. Então, o que, que eu faço aqui? Eu primeiro vou calcular o material, tá? Vou botar na minha superfície e aqui é a base. Ok, o material já está calculado. Vou gerar uma tabela de volume, tá? Ok, vou jogá-la aqui. Então eu já tenho, tó, o meu quantitativo total, tá, de corte e aterro, tá certo? Toda a tabela pode ser customizada, cor, tipo de letra, português, tá? Tudo isso você bota no padrão que você quiser. E agora eu preciso do desenho daquilo. Eu tenho também, se eu quiser ver essa seção em um arquivo XML, já em português bonitinho, materiais, ok, ok. E ele gera para mim um XML, que você pode salvar isso, depois exportar para um Excel. Então está aqui, ó, estaca, quanto eu corto, quanto eu aterro, volume acumulado, tá, de todo o meu estaqueamento aqui. Então já gera essa tabelinha para mim, toda ela, prontinha, fecho. Agora eu preciso do desenho. Então vem o desenho, eu quero gerar a seção de todas as vistas. Eu quero todas as seções transversais, de uma única vez. Tá, então, vou selecionar aqui, pode ser todas, posso definir um intervalo, eu quero só da estaca tal, estaca tal, mas não, eu quero todas elas. Vou mandar plotar tudo e já vai gerar para mim, ó, em 1 a 0 em escala 1 para 1000. Ou seja, ele já vai criar uma folha 0 e cada seção transversal já vai estar em escala 1 para 1000. Tá, vou passar isso aqui, o que, que eu vou visualizar, ok, e criar a seção. E vou jogar as minhas pranchas aqui. Já gerou toda a minha documentação, tá? O problema é que essa chura aqui não está legal, deixa eu apagar aqui. Deixa eu tirar ela depois. Tá, então eu tenho toda a minha parte de corte e aterro já pronta, tá? Toda a minha documentação, tá? Tá ela aqui, ó. O aterro é a área verde, dali para cima é a parte de pavimentação, tá certo? Todos os meus cálculos estão prontos. E aí o que, que eu faço? Vamos dar uma olhada aqui. Eu tenho um final aqui, ó, 21.280. É o que eu tenho. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui o meu acostamento e vou deletar. Um delete do AutoCAD. Tá? Simplesmente isso. Deletei, ele já apagou. Eu estava com 21.000, né? 280. E aqui a minha documentação.
com essa calçada aqui desse lado, né? Eu simplesmente venho aqui, ele apareceu uma exclamação, diz que foi feita alguma interferência, eu com o botão da direita mando ele reconstruir, rebuild. E ele já vai alterar todos os meus desenhos da minha documentação, todos eles, tá? Já tirou de todos eles, e era 21.280, já altera também toda a minha parte de volume. Qualquer alteração que eu fizer, se eu vier aqui alterar a cota do grade, o raio da curva de vertical, qualquer coisa, ele já altera a documentação toda, já altera toda a parte de cálculo de volume, todo ele é dinâmico e parametrizado, ou seja, a documentação é simplesmente uma representação do 3D que você tem. Então, se você modificar alguma característica no 3D, toda a documentação dele dependente já vai ser atualizada. Tá? E só para lembrar, aqui embaixo, ó, eu estou com o meu arquivo todo georreferenciado, tá? Então estou no site 69, UTM Zona 23, aqui no Rio de Janeiro. Então toda vez que você começa um projeto no Civil, ele já vem, já começa ele georreferenciado, tá ok? Aqui só um exemplozinho, né, de que, como é que a gente pode trabalhar com o Civil também, mas eu vou usar essa parte de tubulação em outro arquivo. Então aqui basicamente é, a gente tem as casas e fazer a rede de tubulação ligando da casa para sua rede de drenagem, né? Então você tem aqui um exemplozinho que a gente pode usar, tá? Da nossa rede de tubulação que a gente lança aqui. Para a parte de tubulação no Civil, ele é bem simples, bem tranquilo da gente trabalhar, tá? Eu tenho aqui na casa, no meu menu de pipe, o Part List e o Part Builder. O Builder você vai construir, parametrizar o seu objeto da maneira que você quiser. Eu quero uma boca de lobo de um tipo específico, você cria isso e coloca na sua biblioteca. No meu Part List, eu posso criar ou editar. Então, um exemplo para a gente criar uma biblioteca de tubulação. Tá? Então, eu tenho aqui pipe, adicionar uma família, qual que é? Eu quero de concreto e quero de PVC. Tenho várias outras aqui, mas no caso eu vou importar só essas duas. Ok? Então, concreto, quais tamanhos? Eu quero todos eles possíveis. Ok. Ah, tenho todos esses.